Boa noite, amigos. Meu nome é Sérgio. E sejam bem-vindos ao noticiário da Liga Brasileira de Jogos Online. Como vocês sabem, estamos no mês de junho, que é o mês da Copa do Mundo. E como não podia faltar, o nosso site também está realizando uma Copa de Sinuca Bola 8. Os membros que estiverem interessados em participar, basta entrar no site LBJO. Onde vão encontrar o tópico, inscrições terceira Copa do Mundo Sinuca Bola 8. Mas antes de entrarem no tópico, venham um pouco mais abaixo na página do site, e vão encontrar outro tópico, sobre as regras da Copa do Mundo. Entrem, e vejam todas as regras e informações. Para ficarem a conhecer todo o evento, e o mesmo ter um bom andamento. Neste evento, vão participar 32 membros. Onde cada um representará uma seleção, escolhida pelo mesmo. Mas para isso, um membro tem que ter 20 jogos feitos pela Liga no mês de junho, ou seja, 60 notificações. Só assim a sua inscrição será válida. Entrem e participem, o evento teve início ontem, por isso ainda tem muitas vagas e seleções disponíveis. Lembrando que a premiação deste evento, também é muito boa. Continuando a falar de eventos, também já estão abertos os campeonatos especiais do mês de junho. Os campeonatos estão abertos nas ligas de Sinuca Bola 8, Sinuca Bola 9 e Sinuca Brasileira. E para poderem entrar, também vão ter que ter um mínimo de jogos no mês. Na Sinuca Bola 8, terão que ter 60 notificações. Na Sinuca Bola 9, 12 notificações, e na Sinuca Brasileira 12 notificações. Entrem e participem. Foram também adicionadas novas medalhas ao site. E estas em relação à Copa do Mundo. Como podem ver, tem 2 novas medalhas em desafios, e 5 novas medalhas para o ranking do mês. E também uma nova para campeonatos individuais, ou de duplas. E vamos ficar por aqui, amigos, espero que tenham gostado, e estejam mais informados. Deixem um gostei no vídeo, e também seu comentário. Desejo a todos um ótimo dia, e até ao próximo noticiário da Liga Brasileira de Jogos Online. Thank you.